Tem carro que tem nome de gente, tem carro que tem nome de cidade, carro que tem nome de país, carro que tem nome de coisas que a gente nem sabe o que são. Mas o carro que vamos mostrar hoje tem nome de castelo. E por isso eu encarreguei a minha nova produtora de encontrar um castelo em São Paulo. Se vira e vejam o que ela achou. De onde você tirou que isso aqui é um castelo, menina? Mas é a única coisa que a gente tem em São Paulo parecido com castelo, mas isso é um castelo? Não, você já conhece a história disso aqui? Eu conheço a história, isso aqui é o castelinho da Rua Apa. Vou ser obrigado a contar essa história que não tem nada a ver com a história do carro. Mas tudo bem, a gente não tem dinheiro para uma locação, para viajar fora do país e encontrar um castelo de verdade. Não tem outro castelo em São Paulo? Não, tem. É o único, assim, é o... Vai esse mesmo, então, vamos gravar. Em 1937, aconteceu aqui, nesta casa, na esquina da Rua Apa, com a Avenida São João, um dos crimes mais misteriosos da história de São Paulo. Apareceram mortos três integrantes da mesma família, Dona Cândida e os seus filhos, Arnaldo e Álvaro. Parece que houve uma discussão familiar, porque a Dona Cândida tinha um cinema, queria manter o cinema. Um dos filhos queria transformar o cinema num ringue de patinação. Eu sei que apareceram os três mortos aqui no dia 12 de maio de 1937. Até hoje, ninguém sabe quem é o assassino. Alguns dizem que foi o Arnaldo, outros dizem que foi o Álvaro, e outros ainda dizem que havia uma quarta pessoa, porque a bala que matou a mãe não era do mesmo revólver que matou os filhos. O fato é que esse crime permanece insolúvel. Depois de tanto tempo, o castelinho da Rua Apa ficou com fama de assombrado e foi a única coisa que a gente encontrou em São Paulo para gravar a abertura desse vídeo. Bom, esse é o castelo que a gente estava tentando encontrar alguma coisa parecida aqui em São Paulo e não encontrou. O castelo de Wartburg, que dá nome a esse carro aqui, fabricado na antiga Alemanha Oriental. Wartburg é um ponto turístico muito importante da Alemanha. É um castelo que fica na cidade de Eisenach, onde são feitos esses carros, e onde viveu Princesa Isabel da Hungria, e que se tornou santa. Ela se tornou noiva aos 4 anos de idade do príncipe Ludwig, e acabou se casando com ele aos 13 anos, tiveram alguns filhos, e aos 24 ela morreu e foi canonizada pelo Papa Gregório. Essa foi a primeira moradora importante do castelo de Wartburg, que está lá até hoje. Como eu disse, é um ponto turístico muito visitado na Alemanha, mas que tem, um pouco mais recentemente, mas nem faz bastante tempo, como grande fato importante, histórico, lá acontecido, a presença de Martinho Lutero. Martinho Lutero, em 1517, escreveu as 95 teses que deram origem à reforma da igreja, né? Protestando contra o poder dos papas, o poder dos reis, das monarquias da Europa. E das 95 teses surgiu o que a gente chama de protestantismo. E ele foi perseguido pela Igreja Católica e teve de se esconder. Onde ele se escondeu? No castelo de Wartburg, onde entre 1521 e 1522, Martinho Lutero fez a tradução da Bíblia para o alemão. Neste ano, inclusive, a gente comemora os 500 anos dessa tradução, e lá em Eisenach muitas atividades, muitos eventos estão acontecendo, claro, de maneira até virtual por conta da pandemia, mas é uma data muito importante, são os 500 anos da tradução da Bíblia. No castelo de Wartburg, tudo isso para dizer que o nome desse carro vem do castelo. E a gente vai contar um pouco mais das histórias, agora do carro, no vídeo de hoje. Antes da Segunda Guerra Mundial em Eisenach, quem tinha uma fábrica de carros era a BMW. Quando acabou a Segunda Guerra Mundial, essa fábrica foi detonada, né? Pelos aliados e tudo mais. E, inclusive, chegou logo depois da guerra a fabricar até carrinho de mão, aqueles carrinhos de pedreiro, né? BMW. Você imaginou que chique você ter um carrinho de pedreiro, BMW? Mas a fábrica foi incorporada pelo governo da Alemanha Oriental,
que criou uma estatal, uma enorme estatal gigantesca para cuidar de carro, trator, caminhão, ônibus, tudo, chamada IFA. E a fábrica de Eisenach, que era da BMW, virou EMV, Eisenacher Motorenwerk, com um logotipo parecido, vocês estão vendo aí, com o da BMW, só que em vez de azul, vermelho, né? E nessa fábrica começaram a ser feitos carros baseados em modelos antigos da BMW. Mas isso não durou muito. Em 1956 surge o glorioso Wartburg. Mas não é esse aí não, que vocês estão vendo. É esse outro modelo que vocês estão vendo agora. Essa carroceria que foi feita de 1956 até 1966 e que vocês já conheceram em vídeo recente aqui do canal, só que ninguém assistiu, não sei porquê, tá aqui, aqui ou aqui, não sei, tô colocando aqui o selinho em algum lugar, para vocês assistirem quando terminar este aqui, que é um Wartburg que eu tô restaurando, um 311, modelo 311, 1964. Muito bem, história do Wartburg dessa carroceria. Em 1966, a Eisenacher Automobilfabriken, que é a empresa que foi criada para fazer os carros Wartburg, ela mudou a carroceria do 311 para essa aqui, que é do chamado 353. Até tropecei nas palavras, porque eu nunca sei explicar direito essa história da nomenclatura dos números dos carros. Por que 311? Por que 353? Me explicaram que no caso do Wartburg é porque a fábrica continuou utilizando os códigos que eram usados pela BMW. Os carros da BMW eu não conheço direito, mas parece que sim. Quase todos começam com 3 alguma coisa, 328, 359, 3, sei lá o quê. Os Wartburg seguiam mais ou menos essa numeração. O primeiro era o 311 e esse é o 353. A diferença é muito clara na carroceria, a gente percebe, isso aqui é um 3 volumes, lembra muito Lada. Muita gente, quando eu tô na rua com esse carro, fala: ah, que legal o seu Lada. Eu falo: sim, muito legal o meu Lada, porque até eu explicar o que carro que é, já, o trânsito já andou, não dá tempo, né? Mas ele lembra um pouquinho o Lada e ele tem a mecânica idêntica à mecânica dos nossos DKV. Por que isso? Porque as fábricas da Auto Union também ficaram na Alemanha Oriental e também foram incorporadas pelo país. E que moto barulhenta que passou aqui. E aí essas fábricas foram incorporadas e a tecnologia que estava disponível era essa. Motor dois tempos, 3 cilindros, 3 bobinas, 3 tudo, que a gente vai conhecer daqui a pouquinho quando eu abrir o capô do meu Wartburg. Já já eu falo do ano dele e explico mais algumas coisinhas. Olha só, esse é o coração do Wartburg 353. Um motorzinho pequenininho, 1000 cm³ de cilindrada, 3 cilindros. Aliás, todas as fábricas hoje estão fazendo carros 3 cilindros, né? Outro dia eu aluguei um carro na Bahia, um T-Cross. Parece nome de dinossauro, T-Cross, T-Rex. E aí descobri que era 1.0 turbo. Volkswagen, carro legal, viu? Motorzinho desse tamanho aqui, ó. Motor 1000, 3 cilindros. Aqui a gente vê as 3 velinhas dele. Aqui as 3 bobinas, no caso do Wartburg, que, como eu disse, muito parecido com o DKV. O carburador do bichinho fica aqui dentro. Aqui é o filtro de ar. E aqui é um outro filtro de ar. Esse monte de cano aqui que vocês estão vendo é porque na Alemanha é muito frio, né? Então usa-se muito o calor produzido no motor para aquecer a cabine do carro. Outra diferença desse carro aqui, desse motor, esse conjunto, pro que a gente conhece dos DKVs, é a posição do radiador. Tá aqui na frente. No caso, ele tá aqui, tá? Oculto pela grade. No caso dos DKVs, o radiador fica aqui em cima. Se vocês observarem, esta barra aqui com essa furação é do modelo anterior, até 85, o radiador do Wartburg ficava aqui atrás também, mais alto do que o bloco, exatamente no sistema utilizado nos DKVs, o termosifão, o radiador mais alto, sem bomba d'água, a água desce, circula pelo bloco, volta para o radiador e assim a gente tem um sistema de refrigeração. Então, essa barra aqui do chassi
onde estão fixados todos os elementos da suspensão, ainda tem a furação, olha que louco, para o radiador antigo, que nesse modelo aqui já está aqui para frente. É uma das modernidades do 353, que foi fabricado até 1988 com esse motor. Esse aqui é o último motor dois tempos do Wartburg. Quando caiu o muro de Berlim, não tinha muito o que fazer com o Wartburg. Tentaram improvisar alguma coisa e espetaram um motor quatro tempos 1.3 do Volkswagen Polo. E até 91 o carro foi fabricado com esse motor quatro tempos. Eu sou louco para ter um desse, não sei se vou conseguir um dia, mas é um canto do cisne, digamos assim, do Wartburg, já com esse motorzinho da Volkswagen. E aí a fábrica foi vendida para a General Motors, virou uma fábrica da Opel. Mas os restos mortais da fábrica da AVE, Automobilwerk Eisenach, estão lá ainda na cidade. Tem o pórtico de entrada, lindíssimo, vocês estão vendo aí nessa imagem, que eu mesmo tirei a foto. E lá dentro, alguns dos galpões foram preservados e um deles foi transformado no Museu do Wartburg. Se você um dia for para Eisenach, não sei se as pessoas têm interesse em ir para Eisenach, mas se você for para Eisenach, visite o Museu do Wartburg. E pode dizer na entrada que é meu amigo, porque o cara que é o administrador do museu, ele é ex-prefeito da cidade. E quando eu tive lá em Eisenach, uns 2 ou 3 anos atrás, ele abriu o museu para mim, só para mim. Segunda-feira era folga, você está rindo de mim, você está achando que é mentira? Era folga do museu e o cara abriu só para eu visitar. Então vocês podem dizer, eu sou amigo do Herr Flávio Gomes, que vocês vão conhecer profundamente o Museu do Wartburg. Posso fechar aqui agora. Vocês podem ver que inclusive tem uma luz aqui. Veja só que coisa mais gentil do fabricante. Se você quebra o carro ou precisa fazer alguma coisa no carro à noite, você abre o capô e tem uma luz que ilumina o seu caminho. Muito bem, vou fechar. Com muito cuidado e carinho. Bom, todo mundo pede pra gente ficar dirigindo os carros, né, pela cidade e tal, mas é horrível dirigir carro antigo em São Paulo num dia útil que nem hoje, com um calor infernal, putz grila, porque a gente anda, para, e você sabe que carro desse aqui, de dois tempos, sofre mais do calor e nesse primeira, segunda, né? Normalmente encharca a vela, começa a falhar, perde um cilindro, dá um ódio desgraçado, mas hoje até que a coisa está indo devagarinho, raramente eu consigo colocar a terceira marcha. Wartburg. Wartburg é um DKV, basicamente. Para quem conhece DKV, a mecânica dele é idêntica. Um motorzinho dois tempos e três cilindros. Vai! Três bobinas, dois tempos. Três condensadores, três platinados. Só tem um dono, que sou eu. Bom, aqui dentro, o Wartburg, esse modelo aqui, o 353, esse aqui até que é luxuoso. Lá ele mostra o luxo, por exemplo, o painel que imita madeira. Vejam só que coisa chique. É uma... Olha só que coisa mais linda. Esse é um bichinho da Alemanha Oriental, não sei o nome dele exatamente, mas lá na Alemanha Oriental, na Alemanha, se vendem muitas coisas, muitos produtos da antiga Alemanha Oriental. É o que se chama de nostalgia, uma nostalgia do leste, né? Esse era um dos personagens que as crianças brincavam e tal. Tem mais coisa da Alemanha Oriental aqui, ó. Isso aqui é o Ample Man, que tem a mulherzinha dele aqui, a esposa. Olha aqui. Isso aqui é o que é usado nos semáforos de pedestre lá na Alemanha Oriental, no lado oriental da Alemanha. Em Berlim você encontra isso direto, mas também já virou coisa capitalista, os caras vendem produtos, caneca, isso aqui, tudo, enfim, vendem tudo. Voltando a falar do carro, painel muito fino, sofisticado, tem até um rádio Minchen que funciona. Sim, eu, seu filho, Flávio. Esse rádio funciona mesmo, legal. Comandos do carro, para vocês entenderem o que temos aqui dentro. Aqui, limpador de para-brisa em 4 velocidades. Não é uma, não são duas, não são três, são 4.
tá? Porque é um Wartburg 353 para exportação. Aqui, o sistema de aquecimento e circulação de ar, tá? Isso aqui eu nunca ligo porque é muito quente. Carro que vem da Europa geralmente esquenta muito, porque os caras vivem no frio lá. Isso aqui é o meu desembaçador traseiro, não. Isso aqui é a luz de neblina lá atrás. Depois eu acendo para vocês verem. Aqui o pisca alerta, pisca mesmo. E aqui é o desembaçador traseiro lá do vidro, tá? Aqui o comando de farol, lanterna, tudo direitinho. Chave do lado esquerdo. E daqui a pouco eu vou mostrar para vocês a coisa mais chique desse carro. Que ele tem uma luzinha aqui. Mostra de novo a chave, Anjo. Tem uma luzinha aqui, ó. Meu dedo está apontando. E quando você abre a porta, ela acende. Quer ver? Vamos ver se acontece isso. O carro tá parado mesmo. Acendeu, ó. É que tá de dia, não dá para vocês verem. Depois eu mostro direito, tá? E aqui na frente, tudo que um ser humano precisa para dirigir um automóvel. Um velocímetro. Um econômetro. Para saber se está gastando muito. O marcador de combustível aqui, que já está quase chegando na reserva. E o marcador de temperatura que está aqui. Digital. Digital. Esse carro é 1988. E aqui, se você quiser, você muda todas as luzes. Veja só. Ali está indicando que meu fluido de freio está ok. Aqui não indica nada. Você desliga todas as luzes. E aqui você liga essa aqui. E é isso. Aqui é a luz do pisca-pisca. Se o carro está desligado, acende aqui a luz do alternador. E as luzes dos faróis aqui. Ou seja, completinho. E a buzina. A buzina fica aqui, ó. Não, moço. Pode ficar aí. Não estou buzinando para o senhor, não. Estou só buzinando para mostrar a buzina para aqui. Pode nem buzinar nessa cidade. Esse modelo aqui tem alguns luxos, como um negócio que eu chamo de luz de gentileza. Vejam que coisa mais fofa nesse carro. Tá de noite, escuro, em Berlim. Você vai entrar no carro, você abre a porta, acende uma luz na ignição, para vocês saber onde tem que botar a chave. Agora você fecha, a luz se apaga. Gente, isso é uma das coisas mais sensacionais que eu já vi no automóvel. Eu duvido que vocês conheçam um carro que quando você abre a porta, ele acende uma luz para dizer onde você tem de colocar a chave. Até porque a chave nesse carro aqui é do lado esquerdo, a exemplo do que acontece com os Ladas e com os Porsches também. Me disseram, eu nunca dirigi um Porsche, mas já dirigi, mas não lembro direito onde que ligava o Porsche. Eu sei que esse aqui é do lado esquerdo, porque este é um carro de esquerda, é um carro comunista. Vejam o luxo deste Wartburg, o espaço interno, a forração em tons de marrom. Eu te chamaria isso aqui de castor, que é um nome bonito para uma cor. Eu não sei se é esse tipo. E vejam o que eu encontrei aqui dentro. Isso aqui é uma bandeira da Alemanha Oriental. Olha só que beleza. Que me foi presenteada por um cara em Viena, na Áustria. Olha só. Quando eu fui no dia 6 do 10 de 2009, tá vendo? Aqui, ó, 6 do 10 de 2009, fazia 30 anos da queda do Muro de Berlim, é isso? 89, 99, 2009, não, 20 anos, não sei nem fazer conta. 20 anos da queda do Muro de Berlim, e houve um evento lá sobre a DDR, sobre a Alemanha Oriental, que eu acabei caindo nesse evento sem querer, eu tava de trabante, nem lembro direito como é que eu fui para lá. E os caras me deram, olha que bacana, esta bandeira da Alemanha Oriental, e o registro da data, 20 anos da queda do Muro de Berlim. Puxa vida. O carro aqui dentro é super luxuoso. Ele tem cinzeiro. Vem cá lá, hein? O cinzeiro aqui, ó. Cinzeiro aqui. Tem do outro lado também. E se vocês ainda não perceberam, esse troço aqui, maiorzinho, vem cá. É para abrir o carro. Isso aqui é a maçaneta do carro. Você puxa e traz para trás. Eu tenho que destravar o carro. Perceberam? Vou fazer de novo, porque se vocês um dia forem andar nesse carro e não souberem abrir a porta, eu não vou perdoar jamais. De novo. Puxa para você, para trás e empurra, tá? Não requer tanta prática, nem muita habilidade. Só é um pouco diferente de outros carros. Outra coisa que é um pouco diferente é o pininho aqui, ó. Passa por fora mesmo, Anjo.
assim para baixo, ó. Mostra de ladinho aqui. Assim para baixo, ele tá destravado. Tá? Para cima, está trancado. Eu não sei exatamente porque isso aqui é o contrário dos outros carros, mas eu acho que é para enganar americano. Porque americano nunca vai entender isso, a lógica desse negócio. E você sabe que nós, alemães orientais, tô brincando, eu não sou alemão oriental, mas os alemães orientais eram inimigos dos Yankees americanos. Basta assistir aos grandes filmes que foram feitos sobre a Alemanha Oriental. Um deles, eu vou recomendar agora, chama-se A Vida dos Outros. E o personagem principal do filme, que é um agente da Stasi, ele tem um Wartburg igualzinho a esse. Igualzinho o modelo, digo, né? A cor é outra, se eu bem me lembro, ou ele era bege ou era amarelinho. Mas se vocês quiserem ver um Wartburg em ação no seu ambiente natural, assistam a esse filme, A Vida dos Outros, que é demais, se passa em Berlim, oriental, e o cara tem um Wartburg, gente, só pelo Wartburg já tava bom de ver o filme, mas o filme ganhou Oscar, tá bom? Ganhou Oscar de melhor filme estrangeiro, então assistam. Tem alguns seguidores meus que são tarados por porta-mala, até hoje eu não entendi por quê. São porta-malers, né? Eu já fiz alguns vídeos sem mostrar a porta-mala de carro, os caras ficam, eu não sei, porta-mala, por favor. Tá bom, vamos ver o porta-mala. Sabe por que esse porta-mala aqui é grande pra burro? Aí, por favor, mostra. Veja só, tem a sacola do mercado que a gente vai fazer a compra daqui a pouquinho. A sacola da Hermes que alguém me deu. E aqui outras coisas, a capa do carro, mas ele é realmente muito grande, tô brincando, aqui ele é muito grande. Aqui a gente tem o step, tem um estojo de ferramenta que fica aqui dentro, o estojo de ferramenta original do carro, o macaco e tudo mais, né? Dá pra ver aí, né? E também tem luzinha, tem lâmpada, só que essa aqui acho que tá queimada, não sei. Cadê a lâmpada? Ah não, tá queimada nada. Aqui, ó. Isso, Laé. Você vai ser cinegrafista nessa vida. Muito bem, esse é o tamanho do porta-mala do Wartburg. Espero que esteja bem mostrado, bem apresentado, para os porta-malers pararem de reclamar. Acho que o interior de um Wartburg como esse merece ser mais detalhado, né? A gente mostrou com o carro andando, mas agora eu vou mostrar com um pouquinho mais de calma, porque o carro é cheio de detalhes e carro antigo, quando tem bastante detalhe, é gostoso de mostrar. Vejam, por exemplo, esse volante delgado, forma de asa delta. A buzina, eu mostrei quando eu estava dirigindo, ela fica nessa haste aqui, ó. Muito delicada. Se um dia, na improbabilíssima hipótese de eu emprestar esse carro para alguém que estiver assistindo esse vídeo, por favor, cuidado na hora de tocar a buzina, porque é muito delicada. Eu vou tocar novamente com toda a calma. Tá bom? Muito bem. Agora, aqui, a gente tem esse painel, como disse agora há pouco, imitando madeira, né? Só que era muito comum nos Volkswagens dos anos 70 aqui no Brasil. TL, Variant, Fusca mesmo. Esses carros tinham esse revestimento aqui imitando madeira, né? Aqui, volta pro rádio, Laine, por favor. O cara que fez o serviço do rádio aqui no meu carro foi muito ruim. Vocês veem que tá meio recortado aqui. Eu preciso de uma moldura aqui. Se alguém tiver isso, eu souber quem tem, por favor, eu aceito, tá? Uma moldurinha para tapar esses buraquinhos aqui que o cara fez muito mal feito. Agora, o rádio... Não faz nenhum sentido, por exemplo. E aí, não falo... Não faz nenhum sentido, por exemplo. Mas sim com o prefeito de Santa Fé. O rádio é um rádio alemão oriental. Isso aqui eu comprei da Alemanha Oriental, na caixa e tal. Chama München, Munique. É muito bacana. Aqui eu já falei, é o controle de... limpador de para-brisa, eu falei que tem quatro velocidades, por quê? Porque tem a velocidade normal, a velocidade rápida e tem dois temporizadores. É muito sofisticado, inclusive, para ser um carro da Alemanha Oriental. Aqui o comando de luzes, né? Também já mostrado. E os botõezinhos que já foram apresentados do pisca-alerta, do desembaçador traseiro e esse outro amarelinho aqui da luz de neblina, que vocês já viram quando eu mostrei a traseira do carro. É uma lanternona vermelha que fica embaixo do para-choque, que é muito comum em carros europeus
por conta do frio, né? Se andar muito na neblina, aquela coisa toda. E aqui embaixo, isso em alemão chama Porta-Trecken. Aqui em português vocês chamam de porta-treco. Os trecos, inclusive, são as nossas máscaras e algumas outras coisas. E aqui embaixo também tem mais um. Você taca moeda, você taca chave, você taca qualquer coisa aqui dentro. É um carro muito prático para isso. E, se precisar, nas laterais de porta também tem porta-treco, enfim, tem tudo que você precisa e que você encontra em qualquer carro moderno. A diferença é que esse porta-treco aí da lateral que você está vendo é de couro, tá bom? Não é qualquer coisa de plástico, não. Acho que é isso. Acho que aqui dentro não tem mais o que mostrar. Apenas sentir o conforto desse automóvel. Mais uma coisa legal demais, isso é característica de mecânica DKV e mecânica dois tempos. Esse carro aqui tem roda livre. Vem a ser porque se eu tiro o pé do acelerador, ele está desengatado. Ó, eu posso desengatar a marcha e engatar sem embreagem. Ó, tá vendo? Quando eu acelero, a marcha engata sozinha. Se eu tiro o pé do acelerador, o carro entra automaticamente em ponto morto. Isso se chama roda livre e também se encontra este equipamento nos automóveis DKV e no Trabant também. No Trabant tem só na quarta marcha, mas esse aqui tem em todas elas. Para que serve isso? Para economizar, basicamente para economizar combustível. Quer dizer, você não está acelerando o carro, ele está em ponto morto, ele não está engrenado, mas você acelera, ele engrena sozinho. E você pode trocar marcha se você for bom também, né? Qualquer um faz isso também. Mas se você for bom, você pode trocar marcha sem utilizar o pedal da embreagem. Bom, acho que deu, né? Falamos tudo. O que vamos fazer agora? No mercado. Você vai escolher o mercado também, que nem aquele castelo? Porque olha, eu vou te falar uma coisa, hein? Precisava atravessar a cidade para fazer aquela filmagenzinha, aquela coisinha, aquele castelinho, tá? O que foi repassado foi encontrar um castelo, foi o que a gente conseguiu. Precisa ver quem é que tá repassando essas coisas. Quem é que repassou o endereço do mercado para você? É longe? O que você vai querer comer hoje? E aí, pessoal, gostaram de conhecer o Wartburg e também a minha nova estagiária e produtora que arrumou um castelo do outro lado da cidade? Pois é. Se vocês gostaram, deem like aí embaixo, aquele coisinho assim. E vocês também têm de se inscrever no canal e têm de ativar as notificações com o negócio do sininho, tá bom? Semana que vem a gente traz mais um carrinho para vocês. Tchau!